Olá, amigos. Outro cartão equivocado aplicado por comemoração de gol chutando o mastro da bandeira. Em qual lugar na regra do jogo está escrito que é proibido comemorar um gol dessa forma? Isso é feito há anos por Aloísio Boi Bandido, é fato comum na Europa e vários outros atletas têm esse hábito. Só se advertirá se ele danificar o equipamento e o jogo tiver que ser paralisado para arrumar. O texto da regra do jogo é claro. Ele vai falar de deboche ou provocação que incite a violência. O jogador, quando dá um chute ali, tá na dele. Se ele passar dali e for a torcida, tudo bem. Fica a questão, então. O Luciano, ele foi punido dias atrás por amarelo e na súmula o Wilton Sampaio registrou que foi por ter chutado o mastro. Não deveria ser por tal motivo, mas sim provocar a torcida, como parece que realmente ele fez. O Rafael Veiga, no meio de semana, não foi punido pelo Facundo Tello, árbitro argentino, que fez a mesma coisa pela Libertadores da América. Já ontem, o árbitro Rodrigo José Pereira deu amarelo a Pavon, que também chutou o mastro, porque, segundo a súmula, comemorou de forma provocativa. E aí fica a pergunta: nesse relato meia-boca, qual foi a provocação cometida? Se o árbitro escrevesse chutar a bandeira, não seria para o cartão. E o termo provocativa dá uma subjetividade enorme. Talvez seja a forma que a CBF encontrou para explicar esses cartões com excesso de rigor e até mesmo para parar com isso. Aliás, o árbitro deve ter escrito isso. Porque na sequência a torcida jogou copos dentro de campo e ele relatou os arremessos. Se ele não dá o cartão, aí não tem como relatar isso, que não tomou providências. Que loucura tá dentro da arbitragem, né? Fico me perguntando: se o Pavão não tivesse comemorado assim, teria arremesso de copos? Pensemos nisso. Até mais.